Bom dia, gente, tudo bem? Começando o vlog do jeito que eu começo o meu dia, que é lendo a palavra de Deus. Muitas de vocês me perguntaram, Grace, me conta como é que você faz o seu devocional. Então, gente, meu devocional é que o nome parece que é um, sei lá, algum método, algo assim. E não é, pra mim, não é, tá? Devocional eu chamo do momento que eu tiro para cultuar a Deus. Eu cultuo a Deus o meu dia inteiro, né? Eu dedico a Deus o meu dia inteiro, mas em alguns momentos eu sento para ler a palavra, para orar e para meditar. No restante do meu dia eu tô sempre falando com Deus, eu tô sempre assistindo vídeos, pregações, hinos, sempre, sempre, sempre. Eu já gravei um vídeo do meu devocional e tá aqui no YouTube até. É, mas principalmente na parte da manhã e à noite eu tiro para ler a palavra, pra orar e pra ouvir Deus falando comigo também, meditar na palavra dele, né? De manhã agora eu tô lendo o livro de Eclesiastes. Eu já li Salmos, li Provérbios, agora eu tô lendo Eclesiastes. E à noite eu tô lendo um livro do Velho Testamento. Então, a leitura da Bíblia é essa que eu faço. Eu li também alguns livros já do Novo Testamento. Li assim de parar de meditar, né? A palavra do Senhor se renova a cada manhã, então a gente tem que estar sempre lendo e repetir várias vezes cada livro, né? E depois de ler a palavra, eu sempre paro, espero, medito naquilo que eu li e também oro ao Senhor, né? De manhã eu gosto muito de agradecer e agradecer e agradecer e agradecer e eu. À noite eu gosto muito de orar pelas pessoas, né? Eu tenho uma lista, eu já mostrei pra vocês. Eu tenho uma lista, eu tô passando por um caderninho. E eu gosto muito de orar pelas pessoas na parte da noite. E essa é uma passagem já bem conhecida, que Salomão diz, né? Que há um tempo para tudo. Há um tempo para tudo, há uma ocasião certa. Há um tempo certo para cada propósito debaixo do céu: tempo de nascer e tempo de morrer. Tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou. Tempo de matar e tempo de curar. Tempo de derrubar e tempo de construir. Tempo de chorar e tempo de rir. Tempo de prantear e tempo de dançar. Tempo de espalhar pedras e depois de juntá-las. E essa passagem é muito bacana, porque diz que para tudo Deus tem um propósito. Tudo Deus tem um tempo determinado para cada coisa, né? E como hoje em dia, no tempo que a gente vive, é difícil a gente esperar as coisas acontecerem. A gente não quer esperar. A gente é tudo a gente quer que seja o mais rápido possível e no nosso tempo, né? Mas a palavra de Deus diz que Deus tem um tempo determinado para cada coisa. E muitas vezes a gente ora por uma cura e a cura não vem, e daí já bate um desânimo, a gente acha que Deus não está nos respondendo. Mas é porque Deus tem um tempo determinado para a cura. Há o tempo de curar. E assim com todas as outras coisas, né? A gente vive nessa constante busca por algo que nos faça feliz, mas se a gente entregar o nosso tempo a Deus, ele já provou, né, que o destino é dele. Ele pensa na nossa eternidade. Enquanto a gente está pensando aqui no nosso momento terrestre, né, nessa vida aqui na Terra, ele pensa somente na eternidade, né? Bom, então vamos começar este dia, não é mesmo? Vamos começar. Tá um dia de sol lindo, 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 lindo. Mais um motivo para agradecer a Deus de ele ter feito um sol tão lindo, né? Um dia tão lindo pra gente. Thank you.
gente, chegamos do mercado agora. Deixa eu mostrar pra vocês as coisas que a gente comprou antes de eu guardar. De produto de limpeza foi só um detergente, um coala. A gente comprou esse aqui de erva doce, que é bem gostosinho, um sabão em pó. Daí eu comprei ovo, cebola, alho, cenoura, banana, tomate, tempero verde. Aqui tem um peito de peru. Esse é queijo, um atum, leite condensado, creme de leite, uma torradinha, trigo, arroz e açúcar e um cookies. Isso aqui deu R$ 80. E daí a gente comprou também. Minha geladeira está desligada e eu estou descongelando. Quem não tem geladeira frost free é essa vida, né? Daí a gente comprou também um desse salaminho tipo italiano e um lombo de porco. Deixa eu ver se tem preço. Tem um lombo de porco de R$29,78, mas tem 1,5 kg de lombo, porque os meus sogros vão vir nesse final de semana e a gente quer fazer churrasquinho. Até aqui na minha geladeira tem uma melancia, e eu tô descongelando a geladeira, ali tem um peito de frango, tô descongelando para limpar. Gente, consegui mudar todas as minhas suculentas. Olha ali aquela mudinha, que fofura. Eu não consegui desvincular ela ainda da muda grande, mas tá quase. Eu quero deixar ela seguir o seu ciclo natural, mas eu coloquei vários vasinhos já. Eu tô tão feliz, elas estão tão lindas. Eu tirei ela daquelas floreirinhas ali preta. A floreira agora tá vazia. E daqueles vasinhos ali, eles também estão vazios. E eu passei tudo pros vasinhos individuais. Nas floreirinhas preta ali, que elas são retangulares grandes, né? Eu vou fazer uma hortinha, eu vou colocar daí salsinha, cebolinha. Eu vou tentar, né? Vamos ver como é que vai dar, se vai se adaptar. É o meu companheiro, que sempre com a mamãe, esse lindão. Olha o calor, como é que ele senta. Olha, olha o calorão, minha gente. É muito calor, povo. Tá um dia super claro, super lindo. Um céu azul, olha que Deus maravilhoso. Mas já tá tarde, deve ser umas 7 e pouquinho. Aproveitei o final da tarde, tinha terminado o insuplazo e vim aqui fazer esses vasinhos, mudar as minhas suculentas. Oi, gente. Hoje já é sábado. Ontem eu nem falei mais com vocês, né? Mas agora é sábado de manhã e a gente tá esperando os meus sogros chegarem, os pais do Xande, porque eles vão vir passar o final de semana aqui com a gente. Então a gente tá esperando eles estão quase chegando já. E é isso, eu vou tentar mostrar um pouquinho aí pra vocês. Tá um dia de muito calor, mas a casa já tá bem organizadinha, assim. Não consegui fazer faxina, que na verdade eles decidiram de última hora. E eles falaram pra gente ontem, não deu tempo de fazer nada. Acho que vai ser muito legal. E daí eu vou tentar mostrar um pouquinho aí pra vocês.
lembrei de duas coisas para falar para vocês. Quando você sabe que você vai receber uma visita inesperada e você não consegue fazer uma faxina na casa nem nada, não se preocupe com coisas como vidros, esse tipo de coisa. Se der tempo de você limpar, você limpa, mas não se preocupe com isso. Se preocupe com o banheiro, ter um banheiro bem limpinho. Se preocupe com o chão da sua casa, passe uma vassourinha. Quem tem o sequito e às vezes quer passar só o sequito é ótimo porque a gente não precisa necessariamente passar a vassoura antes, né? Ou passe um aspirador, porque passando o aspirador não precisa passar um pano no chão depois, porque o aspirador tira bastante a sujeira, né? Se preocupe com o chão da cozinha, daí sim passar um pano, porque se tiver alguma manchinha o pano tira. Se preocupe em lavar a louça, para a pessoa não chegar na sua casa e ter aquela aparência de pia cheia de louça. Se preocupe em lavar a sua louça. Se puder tirar do escorredor, melhor ainda se der tempo, porque tira aquele aspecto, né, de a pessoa entra na sua casa e aquela pia cheia de louça não dá uma aparência legal. Um chão bem limpo e um banheiro bem limpo. Isso aí já, né, já dá aquela aparência melhor. Então, se você tem uma roupa estendida, tira. Dê pra a pessoa entrar na sua casa e ter aquela aparência, né, de casa organizada. Porque a limpeza mesmo, ela vai vendo em pequenas coisas, né? Mas, então, uma casa organizada é o que vale a pena. Então, se atente a essas coisas. A pia da sua cozinha, o chão da sua cozinha, em passar um paninho rápido. O seu banheiro e o chão da sua casa, né? Passar um aspirador, passar um sequito, algo assim. E é claro, é aquela organizada, não deixar coisas em cima do sofá, ter a roupa de cama estendida na cama. Essas coisas assim que, na verdade, eu acho que a gente tem que fazer todos os dias na nossa casa, né? Gente, domingo à noite, vim finalizar o vlog pra vocês. Acabamos de chegar da igreja, o culto foi uma bênção. Nada melhor do que ir na casa de Deus, né? E daí eu vim aqui finalizar o vlog pra vocês. Ah, deixa eu mostrar pra vocês o meu look, né? Eu me mostrei. Os meus sogros foram embora hoje à tarde. E eu acabei não mostrando muito eles, porque primeiro eles têm muita vergonha, eles não gostam de aparecer. E segundo, porque eles vieram ontem, né? Já foram embora hoje, então foi bem rapidinho. Então também não deu pra mostrar muita coisa. Deixa eu mostrar pra vocês o look que eu fui pro culto. Ó, o meu lookzinho do culto é essa blusinha aqui, que é manga 3 quartos. Ela é listradinha aqui com as mangas em azul marinho. E essa saia azul marinho, ela não dá de ver o tecido dela, mas é como se fosse um veludinho. Ela tem bolsinhos aqui, ó, e ela é de botões na frente. Ó, e ela é linda essa saia aí. Achei que ficou bem bacana a combinação dos dois. Só prendi o cabelo aqui em cima, ele tá um pouco oleoso, então ele fica mais liso, escorrido, assim. E daí eu fui com essa sandália de salto grosso, que eu amo, e é super confortável. Bom, e dessa maneira eu vou finalizar o vlog aqui pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar estes dias. Amanhã eu começo um novo vlog e vou mostrar um pouquinho do meu dia amanhã pra vocês, tá bom? Então é isso, um grande beijo, que Deus te abençoe.